I'm trying to hold my breath, let it stay this way. Can't let this moment end. You set off a dream in me, getting louder now. Can you hear it echoing? Take my hand, will you shine? Yeah.
exposição ali, ainda não saiam. Hoje é um dia muito lindo para uma princesa da nossa escola, Samara, que vai ficar ali à frente. Samara, vamos aproveitar esse momento aqui. Vamos dar um parabéns para a Samara. Tá certo? Todo mundo junto. Um, dois, três. Parabéns. All the stars we steal from the night sky will never.